futebol. O esporte que consagrou o país virou uma paixão nacional. E pensando na Copa das Confederações e na Copa do Mundo que está chegando, o governo criou uma marca, a Pátria de Chuteiras. Brasil, a pátria de chuteiras. É, e na contagem regressiva para a Copa das Confederações, o Maracanã, reinaugurado neste fim de semana, já é o quarto estádio pronto para receber os grandes eventos no Brasil. Sou brasileiro! Parecia uma final de Copa do Mundo. A alegria tinha um motivo especial. O Maracanã, palco do futebol mundial, estava reabrindo as portas depois de uma obra que teve 2 anos e meio de duração. Tudo jogou a favor da reinauguração do Maracanã. Uma bela noite na capital carioca e, claro, o que mais emociona a torcida, o futebol. O Maracanã é o quarto estádio inaugurado para o Brasil sediar grandes eventos internacionais, como a Copa das Confederações em junho deste ano e a Copa do Mundo no ano que vem. A presidenta Dilma Rousseff também estava no estádio, assistiu ao jogo entre os amigos dos ex-jogadores Bebeto e Ronaldo, ao lado do ex-presidente Lula e do governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral. E antes da bola rolar, acompanhou um espetáculo que vai ficar na memória daqueles que tiveram a oportunidade de ir até o Maracanã. A abertura do Maracanã teve um público escolhido a dedo. Além de convidados, a reinauguração foi um presente para os operários que trabalharam na obra e familiares. Vinícius fez parte desta história. Durante 7 meses, ajudou a dar vida nova ao estádio. A dedicação valeu a pena. Fechou com chave de ouro e pretendo estar aqui mais vezes aqui porque contar para os meus filhos, né, para que eu trabalhei aqui, mostrar a ele o que eu fiz parte do Maracanã. O ex-jogador Ronaldo também ficou surpreso com o que viu. A gente vê as instalações, o vestiário, o túnel, enfim, estacionamento, o campo, né, o estado do gramado, as arquibancadas, iluminação, tudo novo. Acho que isso que é o mais importante. Agora é só esperar o Brasil entrar em campo.